Sou Milton Leite, vou narrar a partida ao lado de uma verdadeira enciclopédia do futebol. O jornalista multimídia, Mauro Betti. Multimídia, mas não multimodos e multiesportivo como você, Milton Leite. Agora chega de confete para lado a lado e vamos pro jogo. Eu queria mandar um grande abraço a todos os nossos amigos de casa enquanto a gente aqui fica na expectativa do começo do jogo. Mustafi mandou a bola para o lado direito. Rondon! Que linda metida de bola! Uma linda bola enfiada pelo alto, mas a finalização é que não foi legal. Eu tinha mais atacante do que zagueiro. Como é que perde esse lance? Bela jogada pelo alto agora.
Bom passe, abriu o jogo pela lateral. A bola saiu mais uma vez pela lateral. Opa, quem vai pegar essa bola aí? Ele vai bater no lateral. Passe rasteirinho, beleza. É agora, grande chance para ele. Espetacular a defesa do goleiro. Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. Ganhou por cima, de cabeça. O cabeceio não foi ruim, mas acabou errando o alvo. Quase que perdendo as contas de tantas chances perdidas. O time está jogando bem, mas finalizando muito mal. Gostei dessa bola enfiada por baixo. Mustafi passou ali pela ponta. Estava bem ali, tomou a bola. Tá certo pelo chão, dificulta a defesa. Olha ela lá dentro. Levantou a cabeça e abriu a jogada lá na direita. E Yarmolenko. Inteligente a jogada do garoto. Lá vem a batida. Atlético Paranaense faz 1 a 0. Que categoria, hein? Essa foi do reflexo. Sobrou para ele e ele aproveitou. A defesa não conseguiu afastar e a bola sobrou para o atacante, né? O típico gol que tira qualquer treinador do sério, quando não tira do trabalho. Então voltamos ao jogo. 1 a 0. Já tem a vantagem. Para ter a vitória definitiva, precisa fazer mais um. Rondon. Sensacional o passe. Vem coisa boa por aí. Cortou com a pontinha da chuteira. Meio. Contra-ataque precioso, os caras jogaram fora. Gostei dessa bola enfiada por baixo. Chu. Agora é com o Chu. Desviou, gol! O jogo tá ficando legal. Será que vai ter mais gol? O chute foi muito forte, não dava mesmo pro goleiro. Ainda não nasceu um goleiro para defender esse chute. Que bomba, que gol! O futebol tem disso. Mal deu tempo de celebrar o gol e já levou um empate. Que grande bola metida ali pela ponta. Ele tem uma ótima oportunidade, dá para bater. Que defesaça do goleiro. O goleirão salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance. Foi bem na defesa, foi muito bem. Fez o passe por entre os zagueiros. Vai tentar aprontar ali pela direita. Chu. Mostrou vontade de chegar na bola, mas infelizmente não deu para fazer mais nada. Que bolaça! Olha só que bola enfiada pelo alto. Tinha a defesa completamente desarrumada, a sorte é que a bola escapou. Ele não pode se abalar com o erro, bola pra frente, mas bem que ele podia ter feito isso lá na casa dele, né? Um passe rasteirinho, beleza! Despachou lá pra frente. A defesa foi muito bem, não deu espaço para ele correr nem para virar para o gol. Tá certo pelo chão, dificulta a defesa. Pô, tinha mais atacante do que zagueiro, como é que perde esse lance? Gostei dessa bola enfiada por baixo. Não conseguiu fazer a bola passar por ali.
Nota 10 para ideia, 0 para execução, média 5. É, dá para passar de ano. Ele tentou, mas errou o alvo. Como o time está finalizando pouco, vai ver que por isso ele tentou lá de longe fazer alguma coisa. Fez o passe por entre os zagueiros. Opa, que belo lançamento. Olha que chance para chutar. Acabou a primeira parte do jogo. 1-1 no placar. Jogo equilibrado por aqui. Lourenço dá a partida na segunda etapa do jogo de hoje. Mandou de longe para a área. Conseguiu roubar a bola na área, mas a finalização foi ruim. Agora tem jogo, é outra história depois da parada do intervalo. Opa, apareceu um chutão, mas saiu um lançamento. Chegou para isolar a bola, que estava passeando ali pela defesa. O time tem dificuldades para tocar a bola, parece bem desorganizado. Olha a enfiada de bola atrás da zaga. E Yarmolenko. Aí não, tem que jogar lá pra frente. Contra-ataque precioso, os caras jogaram fora. Sensacional o passe, vem coisa boa por aí. Cruzamento pra área. Assim a vida da zaga fica tranquilinha. Schneiderlin meteu pelo alto só para confundir a zaga. Touré. Agora é com o meio. Jogou a bola lá pela ponta. Apareceu bem na hora. Fica bem claro que o técnico mandou os jogadores lá da frente não voltarem para marcar aqui atrás, não. Ah, eles vão tentar encaixar o contra-ataque, não é não? É isso, é esse o jogo, Milton. Estratégia de velocidade e o contra-golpe. É um caminho rápido, direto ao objetivo, direto ao ponto. Vai entrar! Gol! O time virou. Agora o importante é ajustar as coisas. É, deram um passe qualquer nota no meio de campo, erraram, o adversário recuperou a bola e foi pra dentro, né? Bobearam e mereceram o castigo. E eles estão ganhando por um gol. Só faltava os caras virarem o jogo e deixar essa vitória escapar, né? Eu preciso segurar o jogo. Yarmolenko bateu o escanteio curto demais. Aí não, tem que jogar lá pra frente. E fez outra defesa. Está bem o goleiro. Bale. Que bolaça. Rondon. Realmente o chute saiu muito fraco, sem perigo. Uma aula de contra-golpe. Só faltou um pouquinho mais de qualidade na conclusão. Teremos arremesso lateral. O Tinkel vai tentar levar o time para o ataque, hein?
passe rasteirinho, beleza. Bale. Essa era a chance de ele aumentar a vantagem. Que bela defesa do goleiro para manter o time na disputa. Será que era o passe? Bolasie. Tá certo pelo chão, dificulta a defesa. Saiu pela lateral. Deu a bola para o cara correr. A chance é toda dele. Outra chance. Pitou. Gol! Tudo igual no placar. Quem diria, hein? Deram um presente para ele. Só tinha que agradecer. Precisa avisar a defesa que os caras têm de jogar. Deixaram o cara livre, sozinho, desmarcado na área. Veio do banco e rapidinho conseguiu marcar. Acabou de entrar em campo. Primeira bola, primeiro gol. Que aproveitamento. Estamos nos minutos finais e a partida está empatada mais uma vez. Gostei dessa bola enfiada por baixo. Turbe faz um longo lançamento. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Tá em Colan. Bolasie. Que espetáculo de lançamento. Ele tomou uma entrada dura e a falta está marcada. Ele recebeu o cartão amarelo e nem pode reclamar. Partida.